está com o Ivan Rizzo, diretor de marketing da Coral Investimentos. Ivan, eu queria que você explicasse para o torcedor Coral como funciona o sócio torcedor. Alguns torcedores querem saber direitinho como é que funciona esse mecanismo aí. Primeiramente, obrigado pela oportunidade mais uma vez de conversar com o torcedor de Coral. O sistema de sócio torcedor do Santa Fidelidade, que a gente batizou o Santa Fidelidade, ele funciona como um grande programa de relacionamento. Ele não vai ser só o cartão de acesso ao estádio, não vai ser só o relacionamento para a compra de ingresso, mas é um grande portal onde o torcedor de Coral vai poder participar de promoções, vai poder se manifestar em relação ao clube, responder a pesquisas, enfim, fazer todo o seu relacionamento, mesmo que a distância, mesmo o torcedor que esteja fora do Recife, que a gente sabe que é um contingente, é uma grande massa de pessoas, vai ter um canal mais fácil de ter o seu relacionamento como torcedor, como a direção do clube. Com relação a alguns questionamentos, por que Coral Investimentos como cedente lá bancário e não o Santa Cruz Futebol Clube? Perfeito. O que acontece? Quem comprou o serviço foi a Coral Investimentos. O Santa Cruz contratou o serviço de desenvolvimento desse software com a companhia Coral Investimentos. Pelo nosso histórico, a gente já havia feito isso com o Bahia, o Corinthians. O torcedor que tiver curiosidade pode olhar de qualquer outro clube. Nunca é o próprio clube que administra o sócio torcedor. Ele termina com uma empresa. E no caso do Santa Cruz foi a companhia Coral de Investimentos. E dentro do guarda-chuva do sócio torcedor, nós agregamos todas as empresas que fazem parte desse pacote. Então, a OMI desenvolvendo o software, uma outra empresa terceira que vai fazer a catarca, a TecBank que faz os cartões. Então, todas essas empresas foram subcontratadas pela Coral e a Coral foi contratada pelo Santa Cruz para fazer o desenvolvimento. Por isso, a Coral aparece como cedente. Mas todo o dinheiro é repassado para o Santa Cruz. Esse repasse, ele é feito como? Mensalmente, até por uma questão de transparência, que é a prioridade do presidente Fernando Bezerra Coelho. Sem dúvida, sem transparência o programa não vai para frente. Isso aí é a prioridade da gestão Fernando Bezerra Coelho e é uma questão nossa também. Não é possível trabalhar com as coisas não transparentes para o torcedor. Então, temos dois canais principais, a internet e a bilheteria. Todo dinheiro que vem pela internet, ele é automaticamente repassado para o outro. O Ítalo, que é o coordenador de NEM do clube, né? Coral, ele pega o dinheiro e passa o Marconi, que é o gerente financeiro do clube. Então, todo o dinheiro que vem direto aqui na boca do caixa, na bilheteria aqui do Arruda, ela vai direto para o clube. Aí a gente criou um procedimento com o Chico, o gerente financeiro do clube, para que todo o dinheiro que vá para a conta da Coral, a gente faça acertos ou semanais ou quinzenais, dependendo do custo de pagamento que o clube precisa fazer. Então o torcedor pode ficar tranquilo, viu? Sem dúvida, o dinheiro vai integralmente para o Santa Cruz. A única coisa que tem é que a empresa contratada para fazer isso é a Coral.